E é por isso que você precisa do Pluto na sua vida Disney. Ele conquista corações há décadas com seu rabinho abanando e suas palhaçadas, seja correndo atrás de uma bolinha ou ajudando o Mickey a se livrar de uma enrascada, o Pluto está sempre cheio de surpresas. Tipo aquela vez que ele foi parar no meio de um carnaval no Rio, imaginem a confusão. Preparados para embarcar em uma aventura com o Pluto e o Mickey? Não se esqueçam de curtir o vídeo e se inscrever no canal para mais momentos mágicos.